Olá, tudo bem? Meu nome é Bruna Vilela e hoje eu estou trazendo uma aula de atualidades para vocês sobre o desmatamento na região amazônica. Eu espero que esse vídeo os encontre bem, que os estudos estejam sendo proveitosos, que todos estejam com boa saúde. Falando sobre o tema, a Amazônia é um conjunto de ecossistemas que abarca tanto a região da bacia hidrográfica do Rio Amazonas quanto a floresta amazônica, sendo esse conjunto de ecossistemas o maior ponto de biodiversidade do planeta. A área se estende por 9 países diferentes e é lar para 33 milhões de habitantes, dos quais 1 milhão e 600 mil são de pessoas indígenas. Estima-se que na Amazônia hoje existam cerca de 107 comunidades indígenas em total isolamento. Infelizmente, nós temos observado um índice cada vez maior na região de desmatamento. Há 13 meses, nós observamos crescimentos contínuos nos índices de desmatamento, sendo que de agosto de 2019 a maio de 2020, o desmatamento cresceu em 78%. E somente entre janeiro e maio deste ano, nós observamos um desmatamento de cerca de 2 mil quilômetros quadrados de região de floresta. Junto com o desmatamento, e como componente importante dele, nós temos as queimadas. De janeiro a agosto de 2019, foram mais de 43 mil focos de queimadas encontrados na região. Em agosto de 2019, muitos de nós ouvimos falar sobre o dia que virou noite, que foi um fenômeno observado na cidade de São Paulo, no qual às 3 horas da tarde, o dia já estava escuro. Esse fenômeno foi explicado por cientistas como uma ocorrência entre o encontro de uma massa de ar frio que vinha do litoral e a fumaça de diversos focos de queimadas que foram encontrados tanto no Brasil quanto nos países vizinhos. Esse fenômeno, no entanto, já vinha sendo observado há meses em outros estados, como foi o caso do Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Amazonas, Acre e algumas outras cidades pontuais espalhadas pelo Brasil. Esse céu cinza é fruto da fumaça que é gerada no momento em que as queimadas acontecem. Quando nós pensamos nessas queimadas e também no desmatamento, é importante considerar uma população que fica extremamente vulnerável a esses acontecimentos, que são os povos indígenas. Eles dependem da região para sua preservação cultural e sobrevivência. E quando a região está ameaçada, esses povos indígenas também se veem ameaçados. Pensando no caso da terra Yanomami, que é a maior do Brasil e abriga cerca de 26 mil indígenas, nós temos que considerar a séria ameaça que é apresentada pelos garimpeiros da região. Estima-se que são mais de 20 mil garimpeiros infiltrados na região, que querem explorar a terra sem ter uma autorização da legislação, muito menos dos indígenas que ali habitam. Esses garimpeiros, além de trazerem um sério prejuízo para as comunidades locais pelo uso indevido da terra, eles também apresentam, em 2020, um risco muito maior. Todos nós estamos vivendo a pandemia do coronavírus. No entanto, esses povos se veem ainda mais ameaçados, uma vez que eles não têm acesso tão fácil a tratamentos de saúde e não têm os mesmos anticorpos que nós possuímos. Historicamente, pessoas de fora da comunidade levaram muitas doenças para comunidades indígenas, o que gerou diversos etnocídios no nosso país. A terra Yanomami corre esse mesmo risco. Com a crescente entrada de garimpeiros na região, eles se preocupam cada vez mais com a possibilidade de entrada do coronavírus em uma comunidade que não tem uma atuação de isolamento tão facilitada quanto a nossa e que não tem o mesmo acesso que nós temos. O Instituto Socioambiental, ISA, apontou que os Yanomami são atualmente o povo com maior risco e maior vulnerabilidade frente à pandemia do novo coronavírus no Brasil. Além disso, nós temos também que considerar a atuação do governo. Existem diversos projetos de lei circulando atualmente que pretendem flexibilizar a regularização fundiária na Amazônia, principalmente após uma medida provisória que foi enviada pelo governo federal para ampliar a regularização de terras ocupadas irregularmente através da autodeclaração, ou seja, esses proprietários iriam declarar qual era o tamanho de suas terras e assim conseguiriam a regularização delas. Acho que vocês conseguem enxergar o problema nessa questão. Como eles estariam livres para declarar eles mesmos o tamanho da terra,
Muitas pessoas se preocupam que poderia haver uma falsificação nesse processo. Nós percebemos hoje a importância da Amazônia para o nosso país e o quanto ela é um grande, grande fruto de biodiversidade, tanto no Brasil quanto no mundo. Por isso é tão importante preservá-la. Existem diversos países que estão pressionando o Brasil para que essa preservação continue e para que nós tomemos novas medidas para isso. Porém, é também importante que a população brasileira lute por essa preservação e por meios mais sustentáveis, de realmente fomento da economia. Por hoje é só, gente. Eu sei que é um tema complexo, é um tema que envolve muitas coisas. Eu acredito que muitos de vocês já tinham alguns conhecimentos prévios sobre a região amazônica. Se vocês tiverem qualquer dúvida, nós temos o plantão do Explique Enem, que fica disponível para ajudar vocês com a resolução dos exercícios e com perguntas pontuais que vocês possam ter. Aqui na descrição do vídeo vocês encontram material de apoio também, com alguns links de notícias, que vão passar algumas informações para vocês. Por hoje é só. Qualquer coisa, entre em contato com a gente. Muito obrigada!